gente, então, você lembra aquele vídeo que eu postei agora? Então, eu sem querer parei de gravar. Então, hoje a gente vai continuar amolecendo. Eu tô com a mesma roupa porque eu acabei de perder a parte. Mas eu ainda não amoleci mais. Eu acabei apagando, parando de gravar, sabe? E agora eu vou amolecer mais e eu já volto. Gente, eu ainda nem amoleci. Vou amolecendo aqui por enquanto que eu falo com vocês. Então, gente, eu fui pausar. Aí eu acabei clicando na parte de parar de gravar o vídeo, porque fica do lado do pausar. Então, essa é meio que a parte 2, né, daquele vídeo. Eu nem falei tchau. Pra vocês verem como que foi atrapalhado. Ó, gente, já tá amolecendo bem. E, gente, escreve aí nos comentários. Gente, eu acho que não tem comentário. Ah, o YouTube parou por um tempo de deixar comentário, assim, nos canais que não dizem. Mesmo assim, não sei, então, 1 minuto, eu tendo só 6 aninhos, 5, assim, tem 6 anos ainda. Ele ainda não deixa, porque ele tem medo de alguma pessoa, assim, comentar alguma coisa, né? E a mãe não gostar e processar o YouTube, essas coisas. Gente, mas a culpa não é do YouTube, é dos usuários, tá bom? Então, vão lá no meu Facebook. Gente, eu vou instalar. Eu sem querer também, gente, eu desinstalei meu Instagram. Mas eu vou deixar meu Facebook aqui embaixo. Vou falar aqui já com vocês também o meu Facebook, que é Alanis Assis. Gente, tem vários Alanis Assis. Sou eu mesma, mas é o mais que tem mais fotos recentes. Só vocês entrarem neles e verem as fotos recentes. E verem o que tem mais fotos recentes. Gente, eu vou postar o vídeo. Eu vou postar uma foto lá no Facebook. E quem deixar mais comentários assim bonitinhos, eu vou dar um coraçãozinho e vou mandar um beijo aqui no próximo vídeo. Olha, gente, como que tá boa essa slime. Ela ficou meio que um cinza, sabe? Ai, mas vamos fazer agora os testes que eu falei que eu ia fazer no outro vídeo. Ó, vamos começar o teste. Deixa eu chegar pra lá, clique. Ó, gente, deixa eu chegar mais perto da câmera. Ó, gente. Tá ouvindo? Gente, eu não ligo que os meus vídeos estão sem edição, assim. Que eu ainda vou, né, chamar um editor pra editar meus vídeos certinho, ficar bonitinho. Mas por enquanto nós mesmo que somos a edição do vídeo. Ó, vamos ver se tá fazendo bolha. Ai, eu babei. Gente, tá muito apertadinho aqui. Vai, vamos fazer agora certo. Ó, tá fazendo, só que tá muito pequena, entenderam? Oh, vocês viram? Tá muito boa essa slime. Ó, vamos ver a cachoeira. Deixa eu... Ó, gente, eu vou filmar aqui em cima. Quando começar a cair aqui embaixo. Agora vamos ver
vocês vão ter a própria visão, vão cair em vocês. Ó, esse slime vai cair em vocês. Ó, gente, olha o que nasce. Caiu em vocês. Caiu em vocês. Ó, tá super chique assim. Deixa eu ver. Assim, ó. Eu gosto de fazer assim. Vai amolecer mais um pouco. Eu amo slime bem mole. Gente, eu vou ficar aqui batendo papo, mexendo na slime, pra chegar a pelo menos 10 minutos o vídeo, tá bom? Então, gente, me digam, vocês têm quantos anos? Eu tenho, não posso falar, não, quando eu postar as fotos do meu aniversário, vocês vão ver. Gente, tá muito boa essa slime. Maravilhosa. Gente, eu moro no Rio de Janeiro, tá bom? Só pra avisar, porque vocês podem pensar. Pretendo me mudar para os Estados Unidos já. Já vou me mudar. Quem dera, né? Que eu já fosse mudar logo logo. Eu vou fazer intercâmbio, mas eu ainda sou muito nova pra fazer intercâmbio. Intercâmbio. Eu amo os Estados Unidos, é um lugar que eu amo ir. Vida. Gente, espera aí.